Voz de dublador de Araki? Sim. Olá, vou entrevistar a Dona Maria do Socorro. E aí, Dona Maria do Socorro, como vai? Eu vou muito bem, mas eu não sou moradora de rua, não. É que eu, por enquanto, eu só não tenho uma casa, mas não sou moradora de rua, não. Minhas coisas estão aqui, eu cheguei de uma viagem internacional. Mas me conte, tá difícil a situação? Tá muito difícil? Não, tá difícil não. Quem disse que tá difícil, moço? É que eu tô com as minhas bagagens aqui, mas logo logo tudo se resolve. Mas não tô desesperada, não. Bem, apesar dessa moradora não bater bem das ideias, a situação aqui é complicada, porque moradores vivem numa condição subhumana, eles não têm um banheiro, não sabem o que é tomar um banho e fedem, fedem demais.